E aí pessoal, beleza? A gente tá lá. Ô, galera, é o seguinte. Fala galera, aqui que eu tô no mais um vídeo do canal, tá vendo? Não, o primeiro vídeo do canal Gela, né? Galera, o primeiro vídeo do canal Gela. O Guto, você vai se apresentando. Eu sou o Guto, RH. Galera, seguinte, nesse primeiro vídeo a gente vai fazer uma coisa muito interessante. A gente tá aqui com o nosso publicitário, nosso empresário, que é meio de graça, enquanto a gente não ganha dinheiro. A gente vai fazer o seguinte, cara, a gente vai fazer uma fogueira. Só que não é, a gente não vai fazer uma fogueira, a gente vai fazer como não fazer fogueira. E a gente vai pegar agora os materiais. Não, eles vão ver a gente pegar os materiais. Tá, a gente corta. Velho. Não. Beleza. Freitar ao contrário, eu acho. Assim. Pronto, agora vai. Vocês vão ver a gente... Meu Deus, Luquini. Você quer que a gente leve spam ou engana? Ou bagulho lá que... Velho, o YouTube tá chato com isso, você não vai fazer. Right. Tá, agora aqui, galera, vai ser a fogueira. A fogueira vai ser aqui, ó. Sim, claro, a gente já fez uma fogueira. Eu não sei se apareceu muito. Galera, por ali é a saída de emergência. Ó, peraí. Por barulho velho. Ó, aqui, ó, é a saída de emergência. Caso algum guardinha veja, a gente sai correndo. Esse vai ser o melhor primeiro vídeo, mano. Então, a gente já vai Então a gente vai acelerar o vídeo, vocês só verem na vídeo. Tá indo lapse, né? Então quando vocês vão ver a gente quando a gente já volta. Tá. Assim de dor. Sai da frente. Agora para de não. Agora a gente tá preparando a fogueira. Para de gravar agora. E aí, beleza, galera. Agora a gente vai acender. A gente tá na frente, galera. Ô, Vitor, vai de cameraman. Sai daqui, Vitor, vai de cameraman. Pega a Buda. Vai ficar encanado. A Buda vai ter sua Como muda de lado? Aqui, calma aí. Não. Dá uma pausa. Para. Vitor, você tem demência de cortar? Mano, vai ficar aceso por 10 minutos, vai pegar demais. Não, grava assim. Vitor, tira essa porra daí. Joga essa caralhinha. Joga o caralhinho. Vai. Nossa, câmera. Deixa eu jogar. A gente tem que pôr essa folha seca, baga de bola. Você tem ainda folha sulfite aí? A galera tá começando a criar o fogo. Agora tá indo, né? A gente devia ter posto mais embaixo. Não sobe não. Sem fazer barulho, cara. Vitor, a gente paga pra você ser cameraman. Ajuda então, tá? A gente paga por isso. Que cocô é esse? Tá molhado, vamos guardar pra... Põe graveto. Graveto seco. Graveto muito seco. Guto. Tem coisa gravando. Pra abanar? Caso de merda? Porra, Guto, o que você tá fazendo aí? Papelão pra ficar assim, documentar. Ah, será que é cedo? Não vai. Câmera, só filma. Assim, ó. Câmera, só filma. Não, você vai fazer fumaça. Vai fazer fumaça em pó. Câmera, vai logo, seu arrombado. Grava, Vitor. A gente pagou pra quê? Mas eu não sei fazer a fogueira. Não é não. Tá gravando. Tá assim. Gravei um pouquinho. Vai lá por cima e grava. Caralho, eu precisava... Vai ter que ser... Eu vou ter que apelar pra isso. Calma. Posso? Apela pra fora. Boa, Vitor. Tem que ser assim.
Por um pouquinho. Nossa, parece que a gente tá queimando Não é uma desse pomba. lado, porra. Não é desse lado, arrombada. Vitor, velho, você não sabe fazer fogueira, vai dar errado, Santa. Você pegou muito pouco papel. Você pegou pouco papel, não era pra ter pegado pouco papel. Vamos pôr isso aqui. Você vai ver. Tem que pegar fogo, folha seca. Folha seca era o papel que a gente usava. Só que o Vitor, ele trouxe pouco. Gente, você vai se queimar, eu tô falando sério. Ou você vai jogar isso em mim, ou você vai se queimar. A gente paga o Vitor pra fazer uma coisa, ele não faz, ele não tá pagando. Não, tudo bem, Vitor. Mas o que você precisa fazer? Mano, o Vitor, você tem que se concentrar e filmar, velho. Cara, era pra ter pedido maior, velho. Tô ouvindo som. Tava hackeando, velho. Posso fazer a tocha olímpica? Vitor, Não, você não pode fazer a porra da tocha olímpica. Ai, fodeu. Faz por. Mano, agora que eu lembrei dessa merda, tem alarme de fumaça. Então, claro que tem. Lá dentro, só que não tá eu. Agora, vocês vão ver eu assaltar o papel dessa loja. Eu vou deixar assim, ó, mostrando. Pra fogueira tudo, tá? Acredite ou não, isso aqui é pouco. O Luquini foi beber água, cansadaço. Nossa, Juleg. Os caras só não podem ver a gente fazendo isso aqui. Meu Deus. O tom de um Luquini vai. Foi, hein? Vai, porra. Põe aqui na tocha. Põe na tocha olímpica. Tocha olímpica. Agora chegou Varela. Isso aí vai cair. Eu já vi a merda. Vai pra mim. Deu uma merda em cima. Grava, Vitor. Seu imbecil. Você tá gravando, Vitor? Você tá gravando? Você tá gravando, Vitor? Engraçado do caralho. Grava isso, Vitor. Grava, Vitor. Não. Vocês são merda. Grava isso. Tô gravando. Eu vou te bater demais se você não gravar. Eu vou te bater. Eu queimei minha bochecha. Nem faz fumaça, sabe? Se você decidir. Pega um escrever muito. Vou botar na foto. Sai. Sai, Vitor. Varela. Depois você me manda. Não, não vou postar. Pega aquela ali. Pega aquela ali. Ah, eu vou ter uma foto minha, você vai de mochila. Fala baixo, caralho. Você tem que gravar. Tô gravando, caralho. Eu não tenho que pegar, velho. Não dá pra pegar. Vai, pega ali. Pega ali o bagulho. Passa rápido. Me dá? Gente, vocês têm que aprender. Vocês têm que aprender que quando começa fogo, vocês têm que... Sim, colocar uma espada. Não sei, eu quero que foi isso que eu trouxe. Fudeu. Essa é a nossa prata. Nossa, que sim. Agora, deixa assim. Olha, vamos sair por aí. Vamos sair por aí. Grava, filho. Tem a céu, Raul. Ah, tá falando tudo, muito bem. Sem ser isso. Você tá gravando? Para de meter o pé. Não tá gravando. Olha, foi dedurar. Se ele dedurar, tá no vídeo que ele tá aqui. Ele vai levar uma... Não, ninguém vai dedurar nada. Se ele dedurar, a gente... Vai, calma aí, daí. Não, Luquini, não. Pra eu atacar. Ruim é que a madeira não pegou fogo. Você pegou um pouco, né? Quer dizer, pegou bastante. Bem. Põe fogo aqui, Vitor. Vitor, põe fogo aqui. Agora que o Varela foi, tá tudo bem. Varela! Não, deixa. Dá um fogo, põe fogo aqui, põe fogo aqui. Calma aí, posso ir? É porque eu quero mexer alguma coisa. Calma aí, deixa eu... Põe. Vai. Galera, o Skylinho aqui me informou que tem gente
Não tem gente. Não. Não vai não. Agora eu não quero. Não. Vem pra aqui. Não, aí tá cheio de uma aranha grande, velho. Vamos bater nela. Calma. Pode morder. Não, já aqui, gente. Vitor, agora você vai pro water bottle. Calma. Fica lá do lado, ali, lado. Tio, qualquer coisa a gente vai por ali. Tem um gato. Tem vídeo de hoje? Não. Ali. Agora já bugou. A gente já tá indo. Você tá gastando só gás. Você só tá gastando. Cala a boca aí, filho da puta. Para, Ruda. Sério, para. Ruda, tô zoando, você sabe, né? A gente vai descontar isso do seu salário. Cada xingamento, cada agressão. Então me dá. Era uma pau. A gente vai tirar no fim do mês. Então, Vitor, você quer gravar? Eu gravo. Ele não Tá. quer. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deu um pouco de trabalho pra fazer, né? Deu um trabalho. Na verdade, Foi muito legal. Muito legal até esse vídeo. É uma ideia que eu tinha tido uma semana atrás. Não sei como. Não sei. claro, porque a gente Nunca nem vi. Espero que vocês tenham gostado. Mas sei lá, foi muito legal, né, gente? se você gostou, já dá um like. Se também não gostou, por inscreve favor, no também dá um like, mesmo que você não gostou. Se você não gostou, não precisa dar o like, mas escreve nos comentários o que você achou que a gente fez errado e a gente pode melhorar. Beleza? Escreve aí pra ajudar o nosso canal. A gente tá aqui. Metade da semana vai ter vídeo. Quarta, sexta, sábado e domingo. 4 dias de 7. Segunda não. Não é quarta. Feriado. Menos em semana de prova, né? Menos semana de